Lisboa. E como prometido, recebemos agora no palco do Ponto de Equilíbrio Carlos Alberto Muniz para cantar Perco-me Dentro de Mim. De te amar, perco-me dentro de mim. Muito bem, que maravilha, adorei, adorei, adorei. Bem-vindo, Carlos Alberto Muniz, que maravilha tê-lo aqui novamente. E desta vez tenho 50 anos depois de ter começado, não é? Pois é, se fosse antes não estava cá. Sim, eu comecei oficialmente, digamos, no Zip Zip, quando Fiago Gouveia, Carlos Cruz, o Raul Soldado me convidaram para ir cantar Samacaio, deu à costa. Foi a primeira canção que cantei em televisão. E que nos marcou muito, porque eu lembro-me dessa canção. Ainda hoje canto. Ainda hoje me pedem. Portanto, foi a primeira canção que ficou assim no ouvido dos portugueses, não é, meu querido? Sim, eu continuo sempre a cantar a música popular açoriana. Meu avô andava num burrico lá na terra, fazia as pautas à mão, não se comprava papel de pauta, e recolheu, e tem lá os manuscritos de O Sol Perguntou à Lua e Morte que Mataste Lira. Tenho imensos originais guardados. Ainda que vem do seu pai, então. Meu avô. Do seu avô, que maravilha, coisa João linda. João Muniz, tem o nome do meu filho. Muito bem. E então, festejou esta data dos 50 anos de carreira no Casino Estoril, acompanhada com os amigos. Foi o primeiro pontapé. Já tenho mais datas marcadas, mas vou deixar as entidades promotoras anunciarem para depois não ser eu a revelar o que os outros é que devem dizer primeiro. Mas muito bem, neste pontapé de saída convidou vários amigos. Se não convidasse, eles iam à mesma. estavam vários na plateia que podiam ter estado comigo no palco. Sim. Ficará, isto é, para ser um ano de comemorações, tipo dos descobrimentos vou levar. E como é que foi? Como é que foi esse espetáculo? Tive a minha filha como Lúcia. Como é que sentiu? Diga lá, como é que sentiu? A minha filha Lúcia esteve lá sempre a sofrer o tempo todo. Depois tive a Paula Castro Freire e o Alho, o António Alho, ele arranjou umas hortênsias e a Paula desenhou um muro como se fosse um cerrado na Ilha Terceira. Então nós tivemos o palco do Casino Estoril como se estivéssemos num cerrado onde vivem as vacas felizes. Sim. Ali eram os músicos felizes. E o Dani Silva também esteve, o Vitorino, tudo gente que há quase 50 anos são meus amigos, com quem nunca discutimos, com quem sempre tentamos puxar uns pelos outros, e há mais gente por aí, a Mafalda Veiga também podia ter ido, virá na próxima, o Samuel também esteve lá a cantar, porque homenageámos o Pedro Osório naquele... Era um homem de sucesso, era um self-made man, capaz de importantes decisões, que era o que levámos ao Festival da Canção, aí já em 1980 e tal. Um foi de roupão, outro foi com o chapéu da avó e tivemos quase a ganhar o festival. Essa é que é essa, não é? Muito bem. Como é que se sentiu no final deste espetáculo, que teve assim entre amigos, a fazer aquilo que mais gosta, que é cantar e a comemorar uma carreira maravilhosa? Eu senti-me muito bem, porque enchemos o Salão Preto e Prata do Casino Estoril, cadeira sim, cadeira não, claro, segundo as regras da Direção-Geral de Saúde. E foi muito agradável ver o carinho com que muita gente que lá apareceu, e eu não sequer esperava que aparecesse, porque gente que tem cargos importantes, não vou estar a denunciá-los, no bom sentido, porque foram lá como amigos e não com o cargo que ocupam, e estiveram com os olhos muito abertos, muito atentos, e eu sentia que estava o coração a puxar para que tudo corresse bem. E de facto correu bem. E estes 50 anos, é uma hora de fazer um balanço da carreira ou fazemos só aos 100? Não, balanço não. Sim? Balanço é só quando ando de barco. É que faço balanços. Agora vida não. Não, porque... Aliás, a minha mulher, que foi a produtora do espetáculo e a autora desse livro, ela que organizou a paginação e textos muito bonitos, também é autora destas duas canções que estou a cantar hoje, muito a bem. Liliana Lima. Sim, sim. E ela é que me disse, na altura, não vais fazer um disco comemorativo dos 50 anos,
a gravar o best of ou worst of dos anos 70, 80, 90. Estás a compor, estás vivo, estás todos os dias ao piano, à guitarra. Grava os originais e foi assim. Estão aí 16 canções originais. Portanto, lançou agora mais lançou um CD que eu vou buscar, que tenho aqui. É o extrato. O lançamento este é este. Este foi um livro que fiz. Há pessoas que têm enviado para o amor virá mais tarde, @gmail.com. Portanto, deixa-me só ver se eu fixei. O amor virá mais tarde, @gmail.com, não é? Pois, o amor virá mais tarde, @gmail.com. Portanto, aí. Até eu já decorei, veja lá. podem enviar-nos um mail e depois serão retorno para saber se querem adquirir o livro ou o CD, porque não está ainda, acho que já está nas plataformas, já o encontrei no Spotify, na Apple Music, a FNAC também já deve estar praticamente com ele cá fora. E é assim. Mas é um livro muito interessante, tem muitas fotografias. Daqui a 50 anos falaremos. Exato. O que é que tem o livro? Explique lá o livro. O livro... Nós temos aqui um rapaz todo jeitoso. Aparece logo o zip-zip aí nessa página. É verdade, aqui deste... Porque foi aí que começou tudo. Sim. O Carlos Cruz disse, Carlos, queres ir cantar o zip-zip? Eu perguntar um sexo quer ver, não é? Claro, claro. E essa fotografia, era um bonito rapaz. Era um menino muito bonito, sim, senhora. Tinha os abdominais todos certos, como o nosso professor. Depois temos aqui outra também, esta aqui. Esta aqui foi... Aí está o Carlos Alberto Muniz, que sou eu. Sim. Está a Lúcia Muniz e a Sara Muniz, que são minhas filhas. Inês, que é minha filha também, veio para mim com 2 anos. Portanto, só o sangue é que não é o mesmo. Claro. Mas a matéria-prima que está no todo o ser dela, a forma de contactar humanamente as pessoas, foi buscar muito ao meu pai. Preparar o Natal com 6 meses de antecedência. E ela é uma mulher com 30 anos e que está na direção de marketing de grandes empresas a nível da Europa. Maravilha, fez um bom trabalho. E não se esquece do pai. Outro calmeirão que está lá atrás é o João Muniz, que é meu filho e da Idália. Sim, sim. As duas primeiras eram meus filhos e da Maria do Amparo. O João é guarda-redes profissional de handball. Muito bem. Teve 2 anos em França, depois teve um problema com o Muniz, não foi com o Muniz, foi com o Menisco, e ruptura de ligamentos, recuperou bem, e este ano está no clube que o formou, uma questão de gratidão pelo clube que o formou, que é o Belenenses. Têm tido até à data, em que estamos aqui a falar, em 4 jogos tiveram 4 vitórias, o que muito me agrada. Eu sou bom. Do Benfica, mas fica... quando o Benfica joga com o Belenenses não consigo ver o meu filho a levar golos, que me perdoem os meus... Portanto, é um livro a não perder. Aqui é um livro que conta uma história de 50 anos de vida, de vida, de canções. E só escreveram os autores, melhor, José Fenha, o Alan Oliveira, o Vasco Pereira da Costa, o António Bulcão, o Fernando Pessoa, já não consegui apanhar o texto dele, nem do Alexandre O'Neill, mas são pessoas com quem eu provavelmente me teria dado muito bem. Então musiquei também alguns poemas. E os meus filhos também têm depoimentos. Portanto, é um livro a não perder, é um livro a não perder. Meu querido, e agora, diga-me então, e os espetáculos, os próximos espetáculos, o que é que pensa? Para já é coisas marcadas ou está à espera realmente que as autoridades lhe deem abertura? Eu vou cantar agora o retrato, mas é mais daqui a bocadinho. Está bem. É o homem das altas tecnologias, está aqui, ó. É, às vezes são mais baixas, agora estão altas. Com certeza. Mas escrevo música em papel, de pautar. Tive sorte de aprender solfejo, harmonia, composição. Mas dá-lhe mais jeito de escrever em papel? Acho que é necessário um músico saber escrever também. Neste caso, agora, porque me estou a preparar os próximos espetáculos. Em que vou ter a tocar comigo o Hugo Carvalhais, o Pedro Joia, o Carlos Lopes e o Pina, que é o percussionista que toca com o Dani Silva. Eu estou a escrever papéis. Excelentes músicas, tudo excelentes, maravilhosos. Felizmente tenho. E depois são pessoas amigas com quem se trabalhou. Quem trabalhou comigo no CD foi o Carlos Araújo na guitarra, o Luís Rovina no Hammond, que há aí 1 ou 2 canções só com Hammond. E tive o Hugo Carvalhais também. E estou-me a esquecer de um imperdoável. Quem será que eu me estou a esquecer? Foi órgão, guitarra, baixo,
porque é que... E o Carlos Araújo, estava-me a esquecer disso. É porque eu também cantei, pois. Neste período difícil... Ah, eu Tico, desculpa. Não posso esquecer do Agostinho Tico, que ele é que tocou as bandolas e é que me pôs esta guitarra assim toda bonita. Toda. E é bonita mesmo, sim senhora. Eu agora queria lhe perguntar uma coisa. Como é que acha que os músicos devem encarar este período difícil, agora em que não têm tanto trabalho, que não têm tantos concertos? Com os seus 50 anos de carreira e com a experiência que têm, o que é que lhes deixaria como mensagem neste período mais difícil? Eu acho que é preciso, não sei se concorda comigo, porque já não sei se isto faz tudo parte do mesmo programa, o facto de nós não vermos dinheiro a entrar para breve não é razão para que não trabalhemos ainda mais, na minha opinião, que sou muito pés na terra e penso que se nós ficamos à espera que se resolva o problema por vacina ou por decreto, quando for a altura vamos para a estrada, não temos que fazer. Isto é no caso da música. Noutras profissões terão outros condicionalismos, mas eu continuo a compor, continuo a preparar este trabalho com músicos, com prontos para ir comigo para toda a parte e amigos para cantar e... Portanto, o conselho que deixo é que as pessoas aproveitem este período para trabalhar. Para trabalhar, para praticar, para escreverem, para, sei lá, inventarem novas coisas até durante este período em que estão mais sozinhos. Na altura que estive confinado, na Ericeira, confinado virado para o mar, também não é muito grave para um açoriano, aproveitava todos os sábados para às 5 da tarde, fazia um direto através do Facebook. Muito bem. Um dia sobre o mar, outro dia sobre as canções dos Açores, um dia as canções de Zeca Afonso, outro dia canções já deste disco, e depois arrisquei e teve graça porque disse, olha, próximo sábado são canções pedidas. Sim. Então mandava-me Facebook a dizer, quero ouvir esta, aquela outra. Quase todas eu consegui satisfazer. Que bom, não parou, portanto aproveitou para trabalhar ainda mais, não é, meu querido? Deixa de trabalhar. É verdade, tem toda a razão. E agora, vamos fechar com que canção? É que quiser, eu tenho aqui 52. Não. Retrato, é isso? Acho que é retrato, não é que vamos ouvir agora? É o retrato, eu sei. É outra canção também que fiz com a Liliana e tanto na outra como nesta tive a participação do Rui Veloso. Ah, que bom. Que tocou na outra harmónica. Sim. E nesta ele entrou no estúdio e foi buscar a casa a guitarrinha e começou a fazer uns solos e disse, pá, vamos gravar isto. Ah, está bem, pronto. Então o Rui também participou. Quando quiser que eu comece... Muito bem. Vamos então ouvir o retrato? Por mim está pronto. Vamos lá então. Então vamos embora. O retrato versa... Peço então a todos que estão lá em casa um beijinho muito grande e até segunda-feira. Um beijinho muito grande. Ficam aqui com o nosso querido Carlos Alberto Muniz. Muito obrigada. Então até segunda-feira. Não quero saber quando neste silêncio tudo conta.